Então, é a crônica de Celeste Martinez para a lavagem das escadarias da Igreja do Amparo. Domingo, 25 de outubro de 2015. Sigo para o adro da Igreja de Nossa Senhora do Amparo, em Valença, Bahia, onde aconteceria a lavagem das escadarias. Sigo motorizada e tomo a direção da ponte Luiz Eduardo Magalhães. Justo nesse trajeto, a Polícia Militar, na condução do trânsito, faz sinal para seguir pela Avenida Marita Almeida, para não atrapalhar o cortejo que naquele momento prosseguia o seu destino. Obedeço. Quando alcanço o topo da ladeira que dá acesso ao Amparo, avisto a amiga Suzana. Espontaneamente combinamos ficar juntas por alguns instantes. Muitas pessoas distribuídas no largo da igreja aguardavam. Algumas, aproveitando a pequena cobertura do coreto e outras dispersas, apreciando a magnífica vista espacial da cidade. Quanta belezura! De um lado, a fábrica de tecidos Nossa Senhora do Amparo, o bairro da Urdes, Graça, o Rio Una, o centro da cidade, a secular Castanheira do Pará, a Igreja Matriz, a Igreja de São Benedito, no povoado do Galeão, Morro de São Paulo, Cairu, Morro de São Paulo mais distante. Todas essas informações reunidas em um abraço do olhar. Encontrei a amiga Sinaide, acompanhada do simpático Arthur, Joselma Reale com a angelical Laura. Fui abraçada por ouvintes e leitores do Alacazu Palavras para Entreter, que revelaram em suas falas ter escutado o programa. Fui saudada por políticos de diferentes partidos e por desconhecidos que me conheciam. A professora Luiz André correu em minha direção e promoveu um selfie. Betinho Comandante com seu cordial professora, todo sorridente. Jusceline Café com suas filhas, Júlia e Juliana. GG Poge, mestra de capoeira Angola, vestida com a camisa do quilombo Tenondê, confessou ser a primeira vez que participava da festa. Sorri satisfeita pela coincidência. Lá estava o amigo Adriano Pereira com a Vivaz e Aras. Vendedores ambulantes aproximavam-se ao mesmo tempo que o cortejo, com sua característica plural, era a festa do povo, mas que reunia pessoas com suas diferentes indumentárias. Lá estavam os verdes, amarelos, vermelhos, azuis e brancos, inscritos nos corpos o número de seus partidos. Esta é a vantagem da festa, abraça todos sem discriminação. Todos têm permissão para pisar no chão sagrado. Os devotos, curiosos, os profissionais da mídia, turistas, terreiros de candomblé, escola de capoeira, grupos musicais, os bêbados, os pernilongos, os políticos, principalmente estes. Eu estava ali, mobilizada pela curiosidade. Jamais me deu prazer de ir exclusivamente para apreciar, cumprindo todo o ritual, desde a espera até a simbologia da lavagem, que nada mais é do que as quartinhas, vaso de cerâmica, carregadas de águas, com lavanda, que em dado momento deixam-se desaguar, acariciando as cabeças das pessoas que despretensiosamente se deixam levar pelo encanto da festa, embalada ao som dos atabaques e cantorias, e a desconcertante brancura das roupas vestida por homens e mulheres rigorosamente trajadas para esta ocasião. Estava eu com olhos de criança sem preconceito, captando cada detalhe da paisagem plural, em tons, sons, cheiros e livros, sim, senhores e senhoras, meninos e meninas. Em meio à festa, a escola Cachuté da Mãe Bárbara trazia livros. Fotografei e fui fotografada pelas lentes da máquina do amigo Vidal Toitsica, do jornal Alença Agora. E foi ali frente à igreja de Nossa Senhora do Amparo, onde o símbolo do cristianismo demarcava o território do sagrado. Foi ali onde, em meia reunião de políticos, foi destaque aquela que comanda a cidade mais numerosa e geograficamente extensa, a que demonstrou naquele momento capacidade de congregar pessoas de diferentes crenças em um ato de fé que prescreve 250 anos. Ali estava eu, observando e ao mesmo tempo com olhos fixos em Mãe Bárbara. Foi quando os nossos olhos se encontraram. Ela não abriu a boca para dizer venha, foi olhar como metáfora do existir que falou, e eu aceitei o convite.
E eis que sobre a minha cabeça um jato de perfume caiu como parte de uma cascata. Lava de lavagem. Lava de lavanda. Fiquei tão comovida com o ato que desmanchei a chorar. E foi nos braços afetuosos de Lourdes que encontrei abrigo. Até o momento em que lá permaneci, não presenciei nenhum ato de violência. Mesmo porque ali estavam reunidos pessoas que, mesmo divergentes em suas finalidades, respiravam o mesmo ar naquela redoma denominada Adro do Amparo. Crônica de Celeste Martínez para o Alacazum, palavras para entreter.